Você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite, um jogão de bola. Prometem um dos grandes espetáculos. Esse para assistir com a eletricidade a mil. Contra o Brasil. E hoje a gente vai acompanhar vamos um acompanhar super jogo. A execução do hino nacional Real brasileiro. Madrid.
Se ajeite aí que vai começar o jogo para você ligado na Globo. Esse duelo vai ser bom, hein? Defesa sai tocando, ataque adianta, o torcedor fica com a barriga gelada. Paquetá. Paquetá. Se manda agora pelo lado esquerdo. Opta pelo lançamento. Vinícius Júnior. Olha para a área. Pro gol! Brasil! Gol do Brasil! Brasil! Lógico que ninguém espera tomar gol em momento nenhum do jogo. Vai ter que se soltar um pouquinho, né? Não vai poder ficar atrás, ó. Muda completamente a ideia inicial. Marcelo. Rafinha. Domínio do Benzema. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Isolou. Tem até espaço para cruzar. Danilo. Neymar. Faz a abertura com o Rafinha. Chega com perigo. Vinícius Júnior. Bateu pro gol! Pro gol! Do Real Madrid! Ele dispara, bota na frente, ganha na velocidade, o goleiro sai, ele toca pro fundo do gol!